É aquele famoso África do Sul ou Austrália. Cara, eu vou ir pra essa Austrália, sabia, velho? Eu vou ir pra essa Austrália, não tô nem aí, velho. Não, eles recuperaram muito bem, velho. Eles fizeram os dois rounds de economia e quebraram a bestia. Tá de volta no jogo. E... Fala, craque. Vocês estão bugados, né? Vocês pringaram, velho. Não, eu tenho certeza que o Michel tá rindo da você analisando o bicho aí na Exatamente. Eu não tô analisando, é muito esperado, velho. É um jogo muito esperado. Tá na sobre as vistas do maestro, ele vai analisar, Tigrão. Não adianta, velho. Ah, tamo vendo fazer o quê, então, cara? Both online. What is it there? Are they close? Mine. I was the first to find it. What the hell? You beat me, John. Get off me. Well, how do I put this? Stop fighting for skins in the game. Get them on Hellcase. New giveaways every day. Follow the link in description and use a code to receive your bonus. Gal, socorro, meu amigo Jota, não posso planar o nome, terminou com a ex, enrolou outra e agora voltou com a ex, tem duas reservas, ele acha que é time de... Que isso, velho? Não tenho recados para mandar ao Jota. O Brasil tem 200 milhões de habitantes, a China é 1.4 bi, é o Brasil 200, 400, 600, 800, 1 milhão, 1 e 200, 1 bilhão, acho que é 8 vezes mais a população da China que no Brasil. Quer dizer que eles têm 8 BTs aqui, não tem só você, é 8 vezes mais você, tem 8 caras iguais você aqui, iguais eu. Tem 8 caras iguais eu? É. E tem 1.4 bilhões iguais você? Não, tem... Metade, né? 700, né? Que é homem. Como assim? 99, mas quanto? Mais baixo. Brasília Television. Discount. No discount. Brasília Television. I'm sorry, no discount. Brasília Television. Brasília Television Discount. Brasília Television. Te amo, Gal Gal. É só o começo da diversão. O Kung Fu Panda te espera hoje. Ou o Cacerato, olha a vida do Cacerato, tem a Smoke? Nossa, azedou pra ele. Tá sem kit? Meu tá Deus! Aí, vai meu Deus! Meu, o cara se perdeu! Meu Deus! Meu Deus, eu nunca vi isso, cipá! Aí 5 era ótimo. Urbano? Urbano. Vai ele, hein? Cacerá tá zoado, inclusive. Urbano. Urbano! Urbano! Highlight! Grafite! Urbano! Feliz espero que a trem volte, que o Brasil volte a ser feliz, né? Duas coisas boas. Ele vai pedir a flash, ó. Bem jogado, hein? Bem jogado. E agora já trocou pra galhar o Coldzera? Ó, ele viu. Coldzera, que bonito, Coldzera, que bonito. Caramba. Um palitinho gravar teu nome, ó. Um hashi. Que irado. Entendi nada, moço. Mas tá bom, obrigado. Depois a gente volta. O ensinamento que tem no Valorant pra galera do CS é o seguinte: é um ensinamento de mecânica, de trocação e movimentação?
Não. Mano, nem tanto. Mas eu falava, velho, uma parada real. O Valorant, às vezes, tem tanta magia, mas tanta magia, e você tem que desviar e encontrar espaços e dar um jeito de jogar no meio de tanta parada rolando, que quando você vai jogar CS, o jogo é tão limpo que você joga melhor, velho. Eu tô falando isso sério, velho. Mano, do nada, você tá jogando Valorant, os caras tá tacando clima em você. Toma vento, toma nuvem. Aí toma stun. Aurora Boreal, né? Esse, tá ligado? Você fica maluco. Você vai jogar um CS, você volta, o jogo é limpo. Você só precisa dar um HS, né? Exato, velho. E aí você volta e joga melhor, velho. É. Não estou de sacanagem. Isso é verdade, né? Então, faz sentido. Eu faço ela marcar no reggae uma vez na vida. Noruega, Kelsha, Noruega, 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 Noruega. Tunísia. O clipe deu tiltado, vocês guardam. Mas o clipe deu falando no ano passado que o Yuri Alberto era bom atacante porque ele junta várias valências de um atacante do futuro, ninguém guardou. Olha aí a grande citadela Frostpunk 2. Alimento escasso, superpopulação se aproxima, o carvão está acabando. É isso que veio parar nas nossas mãos. O povo quer você anseia por um futuro com o qual vale a pena sonhar. Mas será o mesmo futuro? Eu não sei. Mantenha a cidade unida. E aí tem um plugin. Quem tá pela Twitch, tem um plugin que você vai participar das votações, das decisões, de tudo que a gente for fazendo aqui. Você decide pelo seu navegador ali, pelo... Tá ligado? Tem um plugin ali. Como que joga junto? Daqui a pouquinho a gente vai construir a Casa dos Tolos, que é onde você vai trabalhar e votar, tá ligado? Olha lá, agora vai abrir a votação, pô. Quando você retornar ao conselho no futuro, poderá propor novas leis de votação, mas por enquanto é necessário uma votação especial. As comunidades de Nós Valons precisam aceitar você como líder. Tome cuidado, se falhar, será o fim do governo. Aí, a primeira Salve, coisa. Gal. Bom domingo a todos nós. Ó, a favor 22, um bom domingo. Contra 13. Esse é a casa dos tolos que o jogo ofereceu. Aí eu recruto você. E a partir desse momento, se você quer que eu seja o governante, você clica em AI, se você estiver na Twitch. Se você quer que esse jogo acabe e a gente seja exilado e vá jogar outro jogo, você clica em NAI, né? O povo está dividido, velho. O povo está dividido, a votação continua. Você é tolerado, no momento somos tolerados, né? Eu posso negociar? Negocie com delegados e tente influenciar na votação. É isso, vamos votar. E o voto não é secreto, pois é, estão banidos aí da live o Fade, o Hotslock, o Aide, irmão ali, ó, lei rejeitada? Ué, bugou? LOL?